Fala galerinha, Peixe Dicas na área, eu sou Alan e nesse vídeo aqui fazer um unboxing do primeiro produto que eu compro da China, né? Demorou exatos 30 dias, é um Xiaomi Mi 6. Será que chegou muito bem? Será que chegou bem? Vamos dar uma conferida aí, né? Pra ver se tá tudo aí em ordem, se o celular chegou aí funcionando. Bom, vamos falar aqui logo de cara de proteção, né? Não veio nenhuma bolha, tem alguma coisa aqui dentro? Ah, o adaptador do carregador. Veio separado, ó. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Não. Então vamos ver aqui. Alguns nomes aqui em chinês. Vamos aqui ver com cuidado. Vamos abrir aqui pra gente ver. Bom, não veio bolha, como o pessoal costuma dizer, que com bolha é melhor, etc e tal. Não veio com bolha, certo? Esse Xiaomi Mi 6, 6 GB de RAM, 64 GB de armazenamento interno. Chegou até rápido, pessoal. Comprei em novembro, o produto foi enviado em dezembro, né? O envio que demorou, e tá chegando aí em janeiro. Vamos abrir aqui. Eita, coisa maravilhosa. Agora é engraçado que eu comprei ele juntamente com a capa. E com capa e a película, e o aparelho chegou primeiro que a capa e película. Então como é que a gente faz? Vou ter que comprar aqui na minha cidade e adaptar. Vamos ver o que é que vem mais aqui nele. Eu já sabia que vinha uma capinha, né? Vamos ver aqui. Capa. Esse removedor aqui do slot, né? Do chip. Lembra aí o iPhone. Manualzinho aí em chinês, para quem sabe chinês, né? Vamos ver aqui o brindezinho que eles mandam, né? Uma capinha. Melhor do que nada, mas bem fraca mesmo. Mas é lindo o bicho. Caramba, velho. Daqui a pouco a gente coloca. Vamos ver aqui o restante. A gente tem aqui um carregador, ok? Cabo USB e carregador, certo? Aqui também parece que tem... Deixa eu remover isso aqui. Vamos ver aqui, vamos ver cá. Rapaz, eu vou rasgar isso aqui, viu? Ah, não. Ah, certo. Aqui é o carregador. E aqui é um adaptador. Deixa eu ver o que é isso aqui. É um adaptador que você coloca... Eu agora viajei, viu, velho? É assim, vídeo bom é assim, você não fica pesquisando nada antes. Bom, não entendi muito bem o que é isso aqui. Deve ser o que? O microfone, pessoal? Né? Fone? Fone não é. Mas enfim, deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui na caixa. Não. Bom, não entendi muito bem isso. Aqui a gente tem o carregador, né? Os dois padrões, né? Porque aqui o padrão é o padrão de fora, né? E aqui você pode tá colocando, acredito que é isso aqui, né? Já tá fazendo como adaptador. E aí tá utilizando nas tomadas brasileiras. Então aqui eu já entendi, né? A gente vai colocar aqui, coloca no celular e carrega. Carregador turbo, não é isso? Agora isso aqui eu me perdi, viu, velho? Mas enfim, vamos adiantar aqui, dar prosseguimento, falar do que interessa. Olha que coisa maravilhosa. Você não tem noção, bicho. Será que tá ligando? Câmera aqui. Será que tá ligando? Bora dar uma ligada aqui. Rapaz, que coisa, ó. Que coisa realmente surpreendente. Botões aqui do lado. Deve ser de volume. O power. Aqui é da caixinha para colocar o chip.
Que coisa, ó, velho. Olha lá. Xiaomi Unlocked, desbloqueado. Ou seja, pega aí o chip de todas as operadoras. Mas o bicho é bonito, velho. Eu tenho um J5, né? Vou passar ele pra minha mãe e vou estar utilizando. Já entrou já, cara? Sensacional. Ele é mais pesado do que o J5. Ave Maria. Olha a qualidade. Engraçado que ele já vem aqui com a proteção na frente. A película dele, né? Olha só pra isso, rapaz. Eita, mas é muito rápido, pessoal, muito rápido, vocês não têm noção, mas é muito rápido. Clicou, abriu, que é isso, rapaz. Detalhe, esse celular eu paguei R$1.300, né, dividi ele em 10 vezes e ele não foi taxado. Moro em Salvador, não foi taxado. Vamos ver aqui a câmera. Ah, tá, ô burro. Tem que tirar aqui, né? Senão não vai aparecer nada. Vamos tirar aqui com cuidado. Câmera dupla. Ok. Rapaz. Olha pra isso. Carambolas. Muito top. O botão muito bom. Então o celular desse saiu para mim por R$1.300. No Brasil pagaria pelo menos R$2.000 nele, fora o frete. Mas o celular é muito rápido, cara. Vocês não tem noção. Ele tá aqui aparecendo em inglês. Não vou mexer em nada disso. Em questão de sistema operacional, depois eu vou estar fazendo depois. Senão a ideia desse vídeo é mais um unboxing com um review aí rápido. Deixa eu ver aqui se tem algum... Nada aqui de jogo, né? Mas a internet, ó, clicou, abriu. O botão aqui do meio, muito bom o botão do meio, né? Então a gente tem aqui o botão de travamento. Ok? Ele tem uma peliculazinha aqui, velho. Enquanto não chega a minha película, eu vou ficar utilizando ela. O ruim dessa película é que ela fica com essa marca. Não dá pra ver não. Tem uma marca d'água aqui em chinês. Mas o celular é top. A questão é... Eu agora fiquei invocado, velho. Aqui tem o carregamento, tem uns fones de ouvido. Tem o som dele. Sim, falar em som. Vamos ver aqui como é o som do bichinho, né? Tabaréu é um caso sério, velho. Swipe para desbloquear. Opa. Ah, ok. Bom, acho que eu não vou conseguir botar nada para tocar, né? A não ser que eu entre no YouTube. Só que o YouTube deve estar desatualizado. Vai pedir para conectar em... enfim. Não vou conseguir fazer esse teste agora do som, não. Mas posso fazer outro vídeo mostrando também aí o som para vocês. Music, né? Tá, não vai ter nada, obviamente. Podia ter uma música de teste, né? Mas agora eu só fiquei invocado em relação a isso aqui, né? A gente vai conectar cá. Será que é alguma coisa de rádio? Boiei mesmo. Não dá pra ler nada aqui. Mesmo que tivesse também seria em chinês. Mas enfim, esse é o Xiaomi Mi 6. Minha primeira compra aí da China. Um aparelho que promete muito. Já assisti muitos reviews, ok? Agora eu vou fazer a utilização dele. E qualquer coisa eu volto aqui no canal fazendo novo vídeo, ok? Um upgrade em tanto de um J5 da Samsung 2015 para um Xiaomi Mi 6 última geração aí da versão, pelo menos dos produtos MI, né, da Xiaomi. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aí seus comentários, se inscreva no canal. Peixe Dicas vai ficando por aqui, até um próximo vídeo.